Hoje nós vamos preparar uma receita deliciosa que faz parte de todas as festas folclóricas juninas do nosso Brasil, de norte a sul do país, e no norte conhecida como mungunzá, e aqui em São Paulo como canjica. Só que a gente vai preparar um pouquinho diferente hoje, com muito mais sabor, utilizando leite de coco. A gente precisa de milho para canjica, que é esse milho branco aqui. A gente tem que cozinhar ele, que é o processo mais demorado, mas depois disso é extremamente rápido. Leite condensado feito sem açúcar e os produtos de coco. Vamos comigo. Primeiro eu vou colocar o milho da canjica já cozido, que eu coloco na panela. Está bem soltinho. Eu vou adicionar o leite de coco pronto para beber. Adicionar o leite condensado fake. E ligar o fogo. Adicionar 4 cravos. E uma canela em pau. E agora a gente vai misturar e deixar ferver por 10 minutos em fogo baixo, sempre mexendo. Assim, tá no ponto da gente desligar e adicionar o leite de coco concentrado. Desliguei o fogo e agora vou adicionar 200 ml do leite de coco concentrado, que vai aumentar o sabor da nossa canjica.